José. Não sabiam de onde vinham aqueles sonhos. Então venderam seu irmão José, que para o Egito acorrentado se foi, pois não sabiam que os sonhos eram de Deus. Os irmãos de José não sabiam de onde vinham aqueles sonhos, então venderam seu irmão José, que para o Egito acorrentado se foi, pois não sabiam que os sonhos eram de Deus. Depois de muito tempo ali, se não bastasse o sonhador mor, agora se encontrava na prisão, pois o Deus que deu os sonhos, depois de um silêncio bradou: José, estou aqui, chegou a hora de realizar os meus planos. Te vi quando estavas naquela cova fria, vi teus irmãos sujando tuas vestes com sangue de animal. Quando servia Potifar, também te vi. Mas abro hoje as portas da prisão e realizo os planos que te dei. De prisioneiro a governador, pode sair. Lugar de príncipe assentado no trono, teus irmãos sujando tuas vestes com sangue de animal. Quando servia Potifar, também te vi. Mas abro hoje as portas da prisão e realizo os planos que te dei. De prisioneiro a governador, pode sair. Lugar de príncipe trono, me dando glória, me dando a glória. Lugar de príncipe assentado no trono, me dando glória, me dando a glória. Até mesmo na prisão, Deus é contigo. Lugar de príncipe assentado no trono, me dando a glória. Lugar de príncipe assentado no trono, me dando. O tempo que passar, Deus vai cumprir os seus planos em tua vida.